Olá, bom dia. O presidente Lula se reúne hoje com os governadores dos 26 estados e do Distrito Federal para tratar da relação com as unidades da federação e com os municípios. Vamos ao Palácio do Planalto, onde tem início neste momento essa reunião. Acompanhe com a gente. Bom dia a todas, bom dia a todos. Enquanto a imprensa vai se posicionando, os nossos colegas, trabalhadores e trabalhadoras da imprensa vão se posicionando, eu vou repassando aqui, dando um bom dia a todos, um pouco o programa da nossa reunião, antes de passar a palavra ao presidente da República, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Primeiro, quero agradecer a todas as governadoras e governadores aqui presentes, agradecer as equipes, agradecer a equipe do Fórum de Governadoras e Governadores, os assessores, agradecer as ministras e ministros, agradecer a presença da senhora Janja Lula da Silva, agradecer o vice-presidente da República, o presidente Lula. Passar aqui em linhas gerais, enquanto a imprensa está se posicionando, como é que vai ser o programa da nossa reunião. Nós vamos começar a nossa reunião com a saudação do presidente Lula, que vai saudar as governadoras e governadores. Depois nós vamos passar a palavra para o vice-presidente da República, ministro do Desenvolvimento, Indústria e Comércio e Serviços, vice-presidente Alckmin, ex-governador do Estado de São Paulo. Depois, no combinado já com os consórcios que nós fizemos na preparação da reunião, nós teremos uma fala inicial do Ministério das Relações Institucionais, que vai apontar rapidamente a ideia de como a gente organizar esse diálogo. Depois, uma fala do ministro Rui Costa, ministro-chefe da Casa Civil, com a solicitação no Fórum de Governadores dos consórcios para que o ministro-chefe da Casa Civil possa dar uma orientação geral sobre como que o governo quer construir, junto com os governadores e governadoras, um plano de investimentos. Depois, uma fala do nosso ministro da Fazenda, ministro Fernando Haddad, tratar aí do tema da reforma tributária, das questões trazidas pelos governadores. Da nossa ministra da Saúde, Nísia, que vai fazer uma apresentação aqui daquilo que foi discutido na Comissão Tripartite da Saúde no dia de ontem. Então, resultado já de uma pactuação com as secretárias, secretários estaduais, municipais do país. Depois, como a gente havia combinado, nós vamos ter uma abertura, primeiro, para uma fala dos representantes de cada um dos consórcios, o consórcio da Amazônia, que vai falar o governador Helder Barbalho, consórcio do Nordeste, governador João Azevedo, consórcio Brasil Central, governador Mauro Mendes, e o consórcio Sul-Sudeste, que ainda funciona dessa forma, nesse formato, governador Cláudio Castro. E depois nós vamos abrir a palavra para todas as governadoras e governadores que queiram se manifestar. Vamos tratar dos encaminhamentos finais após a fala das governadoras e governadores. Quero saudar aqui os nossos líderes, líder do Congresso, senador Randolfo, líder da Câmara, deputado José Guimarães. E, antes dos encaminhamentos finais, o presidente da República pediu para o ministro Flávio Dino, que está aqui junto conosco, agradecer a presença do ministro da Justiça, para que ele dê um informe final de como que está todo o andamento, todas as ações de normalização da situação de segurança aqui na capital, no GDF, todo o processo de apuração que está sendo feito em relação aos atos terroristas que aconteceram no dia 8 de janeiro. E eu quero aqui, mais uma vez, agradecer
a pronta solidariedade de todas as governadoras e governadores, não só aqui ao governo federal, mas sobretudo ao Supremo Tribunal Federal e ao Congresso Nacional. Então, e ao final da reunião, a gente quer convidar todas as governadoras e governadores para um almoço no Palácio do Itamaraty. O presidente da República, vice-presidente da República estarão presentes. Nós também estamos convidando todos os ministros e ministras do governo para estarem presentes. Então, quem ainda não conhece, todas as ministras e ministros também poderão conhecer, aproveitar aí no momento do almoço. E também o presidente fez questão de convidar o presidente do Senado, o presidente da Câmara e a presidenta do STF também estarão junto conosco no almoço. Então, quero dar o início da nossa reunião passando a palavra ao senhor presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Nós vamos ter esse momento de registro inicial da imprensa, depois o companheiro Stuckert vai direcionar os colegas da imprensa para que a gente possa fazer a nossa reunião. Senhor presidente, com a palavra. O melhor apresentador que eu já tive. Bem, eu queria... Se o senhor quiser, talvez a vida de apresentador seja mais fácil de ministro das Relações Institucionais. Eu queria agradecer a cada governador, a cada governadora. Se me permitem, quero chamá-lo de companheiro, de amigos, porque essa reunião que está acontecendo hoje é uma reunião que eu previa que acontecesse nos primeiros 10 dias depois da minha posse. E essa reunião é uma reunião para a gente estabelecer uma nova relação entre os entes federados desse país. Ou seja, tentar fazer com que o Brasil volte à normalidade, em que conversar não é proibido, reivindicar não é proibido, se queixar não é proibido, mas que não tem nenhum sentido que um presidente da República visite um Estado e ele deixe de visitar o governador, deixe de visitar o prefeito da capital da data que ele visita, porque pertence a partido diferente, porque tiveram divergência numa campanha eleitoral. Durante o processo de campanha, vale as críticas, vale os abusos, vale um monte de coisa. Mas depois que você governa, depois que você ganha as eleições, você deixa de ser candidato e vira governante. E, ao virar governante, você tem que ter um comportamento minimamente civilizado em relação aos entes federados que compartilham da governança para que esse país possa dar certo. Essa reunião de hoje é uma reunião em que a gente vai fazer apresentações de alguma coisa para vocês, com os ministros que vão falar, são 4 ministros. Eu quero que o Alckmin apresente para vocês o estado da arte de como nós encontramos o Brasil, porque certamente quem ganhou as eleições para governador, sabe, e é o primeiro mandato, também deve ter encontrado na transição coisas que não esperava encontrar. Depois que o Alckmin fizer a transição, nós vamos então fazer a fala dos ministros, mas, sobretudo, a gente precisa ouvir os governadores. Nós sabemos que cada governador tem as suas demandas locais. Nós sabemos que os governadores querem discutir uma série de coisas que muitas vezes parece que nós não queremos discutir, mas nós temos que discutir. A questão do ICMS é uma coisa que está na cabeça de vocês desde que foi aprovado pelo Congresso Nacional e é uma coisa que nós vamos ter que discutir. Nós podemos acertar, nós podemos dizer que não pode ou que pode, mas a gente não vai deixar de discutir nenhum assunto com vocês. A segunda coisa é que nós queremos ouvir quais são as coisas que vocês consideram prioritárias para os estados de vocês. Cada governador ou governadora já tem uma demanda, já tem na cabeça aquilo que ele pretende fazer. E nós, e todos vocês sabem, que nós não temos o orçamento que nós desejávamos ter. O orçamento foi feito pelo governo anterior. Nós começamos a governar o Brasil antes de tomar posse, porque tivemos que articular uma PEC por conta de complementação do orçamento do ex-presidente, que não tinha colocado o dinheiro suficiente para pagar as coisas que já tinham compromisso de pagar. E eu sempre faço questão de agradecer ao Senado e à Câmara por ter votado a PEC tal como nós enviamos ao Congresso Nacional. Essa PEC vai nos permitir fôlego para cumprir os compromissos sociais que tínhamos assumido durante a campanha, mas nós sabemos que também vocês têm obras que vocês consideram prioritárias.
Cada governador, cada governadora tem uma obra na cabeça que é a obra do seu sonho, que é a obra principal para o Estado, para uma região. E nós queremos compartilhar com vocês a possibilidade de repartir, sabe, o sacrifício de fazer uma obra dessa. Eu pretendo fazer com que o BNDES volte a ser um banco de desenvolvimento, e para ser um banco de desenvolvimento ele tem que ter paciência e competência de, se for necessário, emprestar dinheiro para que governadores possam concluir obras consideradas, sabe, inevitáveis para o Estado. É esse o papel do BNDES, foi no meu governo e voltará a ser, o BNDES voltará a ser um banco de desenvolvimento. O dinheiro que o BNDES captar, ele tem que ser repartido com investimento para pequena e média empresa, para grande empresa, para governadores e para prefeitos, dependendo da qualidade e a importância da obra. Uma outra coisa que nós precisamos fazer é que o Banco do Nordeste, há muito tempo, não consegue emprestar dinheiro para governador, e nós vamos garantir que o Banco do Nordeste volte a emprestar dinheiro para governador, se o governador tiver com as contas bem equilibradas, que possa fazer dívida. Obviamente que, se não puder fazer dívida, nós vamos ter que encontrar um jeito de como ajudar a pagar a dívida. Mas, se o governo tiver as contas em ordem, tiver possibilidade de endividamento, não há por que o governo federal, através dos bancos públicos, facilitar com que esses governadores tenham acesso a recursos para fazer as obras que são consideradas, sabe, importantes para cada Estado. Eu depois que ouvi todo mundo, eu quero encerrar essa reunião fazendo proposta de trabalho para nós. Eu só queria que vocês tivessem em mente o seguinte: não há, da parte do presidente da República, do vice-presidente da República, nenhum veto a qualquer companheiro ou companheira que queira conversar. A porta desse palácio estará aberta a todo governador ou governadora que tiver uma demanda que precisa ser discutida com o governo federal. Nós iremos tentar mostrar ao Brasil que governar de forma civilizada é muito importante para que a gente possa reencontrar a paz nesse país. Nós precisamos garantir ao povo brasileiro que a disseminação do ódio acabou. Nós precisamos mostrar ao povo brasileiro que o que aconteceu dia 8 de janeiro não voltará a acontecer, porque não é própria da democracia aquela manifestação, aquela barbárie que foi feita aqui dia 8, quando todo mundo estava muito tranquilo nesse país. Nós vamos recuperar a democracia nesse país, e a essencialidade da democracia é a gente falar o que quer, desde que a gente não obstrua o direito do outro falar. A gente pode fazer o que quer, desde que a gente não adentra o espaço, sabe, de outras pessoas. Por isso, eu falo que o Brasil precisa voltar à normalidade. Eu vou trabalhar muito, conversar muito, para que o Poder Judiciário faça o papel do Poder Judiciário, que o Congresso Nacional faça o papel do Congresso Nacional. Eu, inclusive, tenho pedido aos meus amigos líderes dos partidos que é preciso parar de judicializar a política. Nós temos culpa de tanta judicialização. A gente perde uma coisa no Congresso Nacional, ao invés de a gente aceitar a regra do jogo democrático de que a maioria vence e a minoria cumpre aquilo que foi aprovado, a gente recorre a uma outra instância para ver se a gente consegue ganhar. É preciso parar com esse método de fazer política, porque isso efetivamente faz com que o Poder Judiciário adentre ao Poder Legislativo e fique legislando em lugar do próprio Congresso Nacional. E o Poder Executivo cumpra com aquilo que tem que cumprir, que é o de executar o orçamento aprovado pelo Congresso Nacional e fazer com que o programa que foi definido numa campanha política e que vai ser apresentado ao Congresso Nacional no dia 1º seja cumprido. É isso que vai acontecer. Então, a palavra-chave é essa: o Brasil precisa voltar à normalidade. Em cada estado que eu for, eu irei visitar o gabinete do governador, a não ser que ele não queira.
Se ele não quiser, também eu não posso fazer nada, não tem como entrar, não vou fazer que nem os terroristas aí invadir o gabinete do governador. Mas eu não quero sabe, chegar no Estado e ter o governador como inimigo, porque o governador pertence a um outro partido político, o governador votou em fulano, em beltrano. Isso não haverá na minha cabeça, e eu já dei prova disso nos outros 8 anos que eu governei esse país. Então, este país, eu quero assumir um compromisso com governadores, voltará à normalidade. O meu gabinete, o gabinete dos ministros, estarão abertos a todos os governadores, a todos os prefeitos. Nós vamos reconstruir a sala dos prefeitos na Casa Civil, vamos reconstruir em cada superintendência na Caixa Econômica Federal uma sala para que os prefeitos do interior visitem a Caixa Econômica e discutam sem precisar ficar correndo atrás de deputado aqui em Brasília. E nós vamos também fazer com que os governadores se sintam totalmente à vontade para vir a hora que quiser. E nós, quando quisermos visitar um Estado, a primeira pessoa que nós pretendemos conversar é com o governador do Estado. Ele será a pessoa a quem a gente primeiro vai comunicar que vai ao Estado fazer tal ou qual coisa para que o governador esteja preparado. E vamos orientar os nossos ministros. Para cada viagem que os ministros fizerem ao Estado, eles avisem a todos os parlamentares do Estado, independentemente a que partido pertence o deputado. É importante que a gente transforme a política numa arte, numa cultura civilizada. Afinal de contas, é essa a coisa mais importante que a gente pode passar ao povo brasileiro. É acabar com as ofensas que muita gente sofre no aeroporto, é acabar com as ofensas que muita gente sofre no shopping, é acabar com as ofensas que muita gente sofre no restaurante. Esse país nunca foi assim. Esse país sempre foi alegre, esse país gostava do futebol, gostava do samba, gostava de carnaval. A gente fazia política divergente e depois da gente se encontrava e conversava, a gente não era inimigo, a gente era simplesmente adversário. E isso tem que voltar a acontecer no país, e esse é um dos papéis que eu acho que eu posso cumprir nesse país. É tornar a política brasileira mais civilizada, mais humanista, mais democrática e muito mais solidária. Da minha parte, eu quero que os governadores saibam que a porta do gabinete estará aberta, o telefone estará pronto para atender qualquer demanda e que nenhum governador tenha qualquer preocupação, qualquer cisma de telefonar para falar bem do presidente. Não, precisa telefonar para cobrar do presidente aquilo que o governador entende que deva cobrar. Se a gente vai poder atender ou não, é outros 500. Mas o que não pode é a gente deixar de ter essa reunião e essa ação, essa coisa muito civilizada que o Brasil precisa. Dito isso, eu vou passar a palavra para o meu companheiro Geraldo Alckmin, que foi presidente agora por 3 dias que eu fui na Argentina e não quis sentar na minha cadeira. Eu pedi para ele ficar na minha sala, ele disse, não, a sala eu posso ficar, mas a cadeira é do presidente, nela eu não sento. E ele foi despachado numa sala vizinha da sala do presidente, e eu volto a repetir na frente de todos os governadores, eu vou viajar muito, e quando eu viajar, a minha cadeira, eu vou escrever Geraldo Alckmin para você poder sentar sem nenhuma preocupação, porque a minha cadeira não morde, ela afaga. Está bem? Gente, obrigado pela presença de todos vocês. Eu quero agradecer ao líder do governo no Senado, ao líder do governo no Congresso e ao líder do governo, sabe, na Câmara dos Deputados que estão aqui presentes. Alckmin, você com a palavra, querido. Fala aqui. Olha, cumprimentar o presidente Lula, a Janja, saudar aqui o ministro Alexandre Padilha, ministra Anísia Trindade, nosso ministro Rui Costa, Fernando Haddad, Márcio Macedo, Flávio Dino, governadoras Raquel Lira, Fátima Bezerra e Celina Leão, governador decano, não por idade, o Jerônimo Rodrigues, governador do meu estado, Tarcísio de Freitas, saudando todos os governadores, nossos líderes. Ah, tá bom.
Está aí, nós acompanhamos direto do Palácio do Planalto, ao vivo, a abertura da reunião do presidente Lula com governadores dos estados e do Distrito Federal. Continue com a gente. A qualquer momento, podemos voltar com mais informações sobre esta agenda presidencial. Até mais.